Mas de uma maneira simples, de uma maneira muito humana, Deus foi alinhavando em mim o seu chamado, até que um dia esse chamado bateu forte e então eu não recusei. Deus é muito sedutor, Deus é irresistível, e quando acontece na nossa vida de uma maneira bonita, é impossível dizer não. Cristo, sumo e eterno sacerdote, fazem de nós um povo santo e forte. Minha gente querida, estou aqui para contar um pouco a respeito do meu chamado vocacional e de como Deus foi trabalhando em mim para que um dia pudesse chegar a dar este sim definitivo a servi-lo como padre na sua igreja. Desde muito menino, eu sempre fui afeito às questões religiosas, sempre gostei muito de igreja, cresci no meio de andores, de orações, e graças a Deus, as pessoas que me falaram de Deus teceram em mim algo muito positivo, a ponto de me encantar com Ele e um dia querer dar o meu sim definitivo. O meu chamado foi muito simples, não teve as grandes epifanias que nós estamos acostumados no Antigo Testamento. Mas de uma maneira simples, de uma maneira muito humana, Deus foi alinhavando em mim o seu chamado, até que um dia esse chamado bateu forte e então eu não recusei. Deus é muito sedutor, Deus é irresistível, e quando acontece na nossa vida de uma maneira bonita, é impossível dizer não. Então, desde o momento no qual esse Deus me foi traduzido, encantei-me por Ele, e então hoje estou aqui, dizendo o meu sim, e procurando segui-lo mais de perto, através da sua pessoa, a partir do seu evangelho, oferecer o meu melhor. Entrei para o seminário com 17 anos, com 27 anos fui ordenado padre, e agora, às portas de completar o meu primeiro ano de ministério presbiteral, posso dizer que é uma alegria imensa. Talvez uma das coisas mais específicas do meu chamado foi a simplicidade com a qual Deus foi despertado na minha vida. E é isso que procuro fazer. A partir desse Deus tão humano que é Jesus, seguir dizendo o meu sim e servindo com amor a comunidade. Deus abençoe e rezem por nós para que a nossa vocação seja consolidada cada vez mais na rocha firme que é Jesus. Que sejam fiéis até.